Primeiro eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internautas. Tirou de lá pra cá à toa? Tu me tirou de lá pra cá à toa? Você tá pensando o quê? Que travesti é bagunça? Eu acho uma puta falta de sacanagem! Não, é uma verdade, vou xingar no Twitter hoje muito. Sério?